Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Segunda-feira, 4 da tarde, cara. Segunda-feira, 4 da tarde, eu acho que é o momento, assim, que a galera já tá pensando, vou sair do trabalho, vou chegar em casa, vou descansar, e você vai ter um videozinho novo. Você já teve dois vídeos, você já teve live, e à noite tem mais live, mas nesse momento que você já tá dando um miguezinho no chefe, eu tô te trazendo mais um vídeo pra gente falar de Furacão. Se não tem jogo, tem conteúdo demais aqui no canal 3 Pontos. Sempre 5 conteúdos por dia. É o que eu falo, cara. Você pode assinar BBC, Bein Sports, pode assinar qualquer emissora do mundo, Sport TV, ESPN. Você pode assinar RPC, você pode contratar na Jamawad. Cara, em nenhum lugar você vai encontrar tanto Furacão quanto você encontra aqui no 3 Pontos. É o dia todo, pô. É o dia todo, e olha, essa semana, sabe a rede social roxinha, a rival daqui? Sabe aquela? Vai começar a ter conteúdo lá também, e eu espero você. Então, vai lá na rede social roxinha, pesquisa 3 pontos, segue o canal, que a partir, sei lá, de quarta-feira, quinta-feira, não quero dar um prazo muito certo, mas a gente vai começar a fazer lives durante a tarde lá. Então, se você tá à toa, se você quer uma distração no trabalho, se você quer uma distração na escola, enfim, agora você tem uma alternativa para falar de Furacão ao longo do dia. E eu convido vocês para entrar comigo nessa, vocês que estão apoiando tanto. É foda demais, assim, não tenho nem o que falar. Tenho nem o que falar, então conto com vocês, como sempre, né? Vocês que jogam esse canal lá em cima. Mas vamos trazer o tema desse vídeo, cara. Porque eu acho legal a gente fazer um balanço, a gente fazer uma autoavaliação e a gente pensar no que o Atlético pode melhorar. O time principal aí tá na expectativa de jogar essa semana, vamos ver se a Federação Paranaense marca jogo, se não marca. 21/17 do 11/4 de 2021, no domingo à noite, ainda não marcou. Pode ser, na hora que você esteja vendo esse vídeo, já esteja marcado. Mas eu acho que o Atlético tem um time que terminou a temporada muito bem, muito bem, me trazendo uma confiança muito grande. A gente falou disso ao longo do dia. Tem um time que eu acho muito legal. Tem um elenco que eu acho que melhorou nessa mudança de temporada, com a chegada do Marcinho, com a chegada do Nicolas, com a chegada do Iago, com jogadores da base que podem reforçar, que hoje estão nos aspirantes, né? Eu acho que o Antônio é um técnico. Se ele conseguir trazer as ideias que ele aparentemente tem, né, que ele mostrou nos trabalhos dele, que dá para entender que ele tenta trazer para o Atlético, eu acho que também pode dar uma melhorada, mas vamos trazer aqui 3 pontinhos, como sempre, né? Que o Atlético pode evitar o erro ou apenas melhorar, enfim, como vocês quiserem. Eu acho que o primeiro ponto que eu trago aqui é algo que eu bato muito na tecla com você, torcedor, para ser menos saudosista, cara. Eu acho que o torcedor do Atlético acaba sendo saudosista demais, até pelas temporadas de sucesso que acabou vivendo em 2018 e 2019. Assim, eu acho que tem muito torcedor que fala mais de Bruno Guimarães e Renan Lodi do que de Abner e Christian. Eu acho que a gente, tanto torcida, tanto galera que acompanha o clube para fazer a cobertura, quanto, enfim, o próprio clube mesmo, precisa olhar para o passado como passado. Ano passado, por exemplo, a gente teve um treinador entrando na equipe, que foi o Dardo Barros, com a pressão de fazer o time jogar igual 2018 e 2019. Isso não é automático, cara. Não existe um botãozinho, pã, vou jogar agora que nem 2018 e 2019. Muito pelo contrário, é um processo que demora, é um processo chato, é um processo que exige muito trabalho, muito tempo de treinamento. Então, eu acho que, muito provavelmente, a gente não vai ver um time como 2018 e 2019, mas a gente vai ver times muito bons. Eu acho que o Atlético mostrou muita qualidade na reta final da temporada passada, então não precisa ser igual, mas pode reconstruir um Atlético, ou construir um novo Atlético, né, que tenha outras qualidades, tenha outros defeitos, tenha outros jogadores que acabam se destacando. Por exemplo, a gente não tinha um Abner, a gente não tinha um Carlos Eduardo, a gente não tinha um Kaiser, a gente não tinha um Pedro Henrique. Esses jogadores hoje são muito bons e podem ajudar. Então, mesmo tendo Santos, Thiago Heleno, Nicão, Léo Cittadini, que foram jogadores muito importantes nessa trajetória, eu acho legal a gente deixar o passado no passado. Assim, passado é passado, presente é presente, futuro é futuro. O Atlético só é tão grande hoje porque tem um passado belíssimo.
Mas se ficar só no passado, cara, eu acho que isso é algo que marca muito os times que estão vivendo uma crise hoje, como Cruzeiro, como Botafogo, como Vasco. Os caras só olham pro passado, pô. Então que o Atlético comece a olhar mais pra frente, comece a utilizar mais os jovens, como fez no passado, que enfim. E eu já até antecipei, né, o ponto de número 2, que é melhorar a utilização de jovens, cara. Eu acho que o Atlético utilizou bastante jovens, foi um dos times que mais utilizou jovens jogadores do Campeonato Brasileiro, mas eu acho que ainda precisa melhorar, não foi algo tão eficiente, não. Você teve um Abner sendo titular ao longo de toda a temporada, um Kelvin entrando e saindo, um Halter teve pouquíssimas chances. Tudo bem, não jogou tão bem, mas eu acho que poderia ter apostado um pouco mais. Aí no meio-campo, Christian, Eric foram jogadores que tiveram seus minutos, o Reinaldo na frente, Pedrinho na frente, mas eu acho que ainda falta alguma coisa a mais. Acho que o time é um bom time, o time pode ficar muito melhor se souber utilizar esses jovens, se tiver a capacidade para utilizar bem esses jovens e para fazer essa transição da melhor maneira, cara. A gente vê aí o Atlético perdendo o certificado de clube formador da CBF, isso foi algo que me preocupou e me deixou bastante chateado. É um clube que deveria ter isso como prioridade, porque é como o clube consegue ser competitivo, lidar contra, porra, times com muito mais dinheiro, é como o time consegue lucrar, ter uma saúde financeira boa, sempre vendendo, sempre descobrindo, sabe? O Atlético hoje tem vários e vários personagens no mercado europeu. Neto, Alexandro. Alexandro teve passagem pelo Santos, mas Hernani, Otávio, próprio Crisan. Tem Renan Lodi, tem Bruno Guimarães, tem Robson Bambu, tem Guilherme, enfim, são vários nomes que botam o Atlético ali como clube revelador. Eu nunca gostaria que o clube perdesse isso, não. Então, vejo uma geração muito boa vindo aí, uma geração de jogadores que fizeram uma temporada belíssima na base, uma geração de jogadores que mostram que podem ter um potencial, jogadores que estão voltando de empréstimo depois de boas trajetórias em outros clubes, como é o caso do Iago. Como é o caso do Nicolas. Então, o que eu posso falar para vocês é muita calma nessa hora antes de fazer uma avaliação sobre um jovem jogador. Por exemplo, tem gente falando mal do Reinaldo, cara. O Reinaldo jogou, sei lá, 6 jogos como titular e foi bem na grande maioria. E tem gente batendo nele, tem gente que bate no Patrick. Então, acredito que para esses jogadores renderem, eles precisam jogar. E não é jogar o Campeonato Paranaense, só é jogar competição grande, é jogar Sul-Americana, é jogar, enfim, Campeonato Brasileiro, é realmente ter minutos. A gente tá vendo Kaique do Fluminense hoje à noite meter um golaço, você tá vendo o Ângelo do Santos. Esses garotos não apareceriam se tivesse tanto receio em escalá-los. Os times acabam escalando eles em vários momentos, é por causa de necessidade. Eu não sei se o Atlético tem tanta necessidade como o Fluminense, como o Santos, mas eu acho que tá virando algo tão cuidadoso que tá ignorando os moleques. Então, não gostaria que o Atlético seguisse o ritmo de promoção de jogadores, de transição de aspirantes e base para profissional, como foi ano passado. Acho que pode melhorar bastante. E para terminar, o ponto de número 1, cara, é algo que eu acho que ninguém apostaria que eu ia falar, mas eu acho que o Atlético pode melhorar muito o fator casa, jogar na Arena da Baixada. Sabe? Ano passado eu vou trazer até um número aqui no Campeonato Brasileiro. Foram 6 vitórias e 5 derrotas. Vou tentar lembrar aqui para que o Atlético perdeu em casa. Atlético Mineiro, Palmeiras, Fluminense. Qual foram os outros clubes? Grêmio Reserva. E enfim, não tô lembrando agora, mas pô, foram pontos ali deixados para trás que acabaram fazendo falta demais, cara. O Atlético é um dos times que tem um estádio com mais particularidade, sabe? É a grama sintética, que não é uma merda jogar na grama sintética, mas faz diferença. Alguma diferença deve fazer. Não sou um especialista nisso, mas alguma diferença deve fazer. E o Atlético deve usufruir melhor dessa diferença do que os rivais. Acho que o Atlético tem ali uma estrutura muito boa para ficar deixando o ponto de lado, cara. Perder para Grêmio Reserva, perder para Palmeiras ali no último minuto num jogo horroroso. Perder para Fluminense com um gol contra do Aguilar, sabe? São situações assim que eu vejo que a Arena pode jogar muito do nosso lado. Óbvio que não ter torcida é algo que faz diferença. Quando a torcida tá ali, é um combustível a mais. Mas acho que mesmo com toda essa situação, pode ser algo que o Atlético consiga
usufruir melhor, trazer mais para ele toda essa qualidade, essa capacidade de jogar na sua casa, que historicamente é um aliado, né? A gente não está falando de um estádio novo que o Atlético não está acostumado a jogar. Não, a gente está falando de um time que historicamente é muito, muito bem sucedido dentro de casa. Então, tanto a questão do saudosismo, acho que o Atlético precisa olhar menos para trás, tanto a questão da utilização dos jovens, quanto a questão da eficiência e da capacidade de jogar dentro de casa, acho que são pontos que o Atlético pode melhorar pré-temporada, e melhorando esses pontos, vai ter um elenco mais forte, vai ter um pé mais focado no presente e principalmente vai ter sua casa ao seu favor. Beleza, rapaziada? Tamo juntando, viu?